Bom, uma pesquisa apontou que os livros pessoal estão entre os produtos usados mais consumidos pelos brasileiros, na frente até de bens muito mais caros, como carros e celulares, por exemplo. um hábito que ajuda aí a manter a leitura em dia, mesmo em tempos de dinheiro curto. Na casa da Ana não podem faltar livros. Sabe aquela pessoa que dorme com eles na cabeceira? Pois é, a recepcionista adora uma nova história. Mas nem sempre pode gastar para renovar a estante. Por isso, encontrou uma estratégia para conseguir novos títulos sem gastar muito. A estratégia que eu achei foi pegar alguns livros que eu não leio mais, né? Que eu já tem algum tempo, que eu não me interessa mais, e levar no sebo para fazer a troca. Porque acaba compensando mais do que você comprar um novo. Quem também sai ganhando são os donos de sebos. Aqui, o consumidor encontra uma variedade de livros e com um preço bem mais em conta. Só no sebo da Cristiane em Arassatuba, o aumento nas vendas dos livros usados foi de 10%. Hoje em dia um livro novo é muito caro, né? E principalmente quem está na escola e precisa comprar um livro, ele vai procurar o livro que está muito caro. Então no sebo ele acha o livro mais barato, tem metade do preço, né? E isso ele acaba vendo que compensa sim procurar um sebo, porque ele vai estar economizando e é, com um livro que tem condições de leitura, né? E ele vê muita vantagem nessa parte. Uma pesquisa feita com consumidores de todas as capitais do Brasil mostrou que, no mercado de produtos usados, os livros são campeões seguidos por produtos bem mais caros, como automóveis, eletrônicos e móveis. Na sequência, vem os smartphones e também os eletrodomésticos. Com essa renda justa, então leva o consumidor procurar algo mais em conta. Então ele vai achar no mercado de usado um produto tão bom quanto o novo, tá? Num preço bem inferior. A Marta se perde no meio de tantas opções. É uma leitora assídua, mas não abre mão de economizar. Um livro, ó, 10 reais. Acabei de achar um lindo aqui por 14 reais. Livro que eu já vi lá em São Paulo por 40, 45 reais. Sabe bem mais em conta. Bem mais em conta.